Bom dia, gente, tudo bom com vocês? Boa tarde também, né? Boa noite, porque deve ter gente assistindo aí, obviamente, em todos os horários, né? Estou aqui de volta para os vídeos no YouTube. Eu sei que eu sou muita gente me perguntou, mas calma, gente, eu vou voltando, tá? Agora eu estou de férias, ainda estou é, é, organizando algumas coisas aí pendentes pessoais, algumas coisas da, da faculdade. E na hora que eu vou gravar, o cachorrinho gosta de latir, tá vendo? Ah, é assim, vida real. Mas vamos lá, hoje eu vou mostrar para vocês, com barulho sem barulho, um pouquinho do que é, eu acumulei aí, né? Acumulei, né? Nesses quatro anos e meio de faculdade, né? Que ainda tem o décimo período. E, gente, quem tá aqui no canal há mais tempo sabe que eu sou é, de guardar material da faculdade, eu guardo tudo. Eu acredito que eu tenha. 90% de todo o material, né? Alguns dos materiais a gente não tem 100%, porque, por exemplo, é, nesse nono período, a única prova que eu não peguei foi a prova de tópicos especiais de, da, da segunda etapa de provas oficiais. Então, essa ainda não peguei. Mas. Todos os outros períodos, eu sempre é, tento é, buscar minhas provas, independente de passar ou não, né? Graças a Deus, desde o quarto período eu nunca mais fiquei de final, né? Pra quem tá aqui no canal também sabe disso, dessa historinha triste aí da minha vida, do quarto período. Mas nos outros períodos passei direto, então sempre busco todo o material que eu posso. Trabalho quando os professores devolvem. Não são todos que devolvem os trabalhos, né? Não sei porquê. Mas quando devolve eu tenho todo o material guardado. E esse quartinho que eu tô aqui, gente, eu não sei se eu vou mostrar para vocês, porque tá muito bagunçado. Olha, uma baguncinha, sabe? Mas esse quarto aqui, ele é muito usado, então, pela pessoa que tá reformando a nossa casa e tal. Eu deixo os materiais dele aqui aqueles materiais tipo tinta. É massa corrida, essas coisas que eu não sei muito bem, ou não, ficam também aqui. Então, quando a gente acabar 100% da reforma na parte de cima aqui, a gente vai é, voltar esse, é, é, esse ambiente a ser um quarto, ou alguma sala de estar, alguma coisa assim. Que Ele é um quarto aqui, é bem grande. Inclusive, eu já gravei vários vídeos aqui. É, vocês devem conhecer, esse aqui é um guarda-roupinha cheio de bagunça, cheio de coisa aqui, sabe? Muito... É, bagunçadinho, e aqui fica todo o material meu da, da faculdade que acumulou. E aí, gente, é assim: a gente vai montar um, uma mini biblioteca, não é uma biblioteca, é um espaçozinho para colocar todos os livros, todos os meus materiais da faculdade, porque eu gosto que tudo juntinho. Então, a gente já vai começar é, a desmontar essas, essas, esses guarda-roupa, porque ele tá bem velhinho. Já vamos tirando alguma coisa para voltar a ter dignidade aqui nesse quarto. Que ó, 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 tá complicado, tá? Mas vou mostrar para vocês o que acumulou e aí cada vídeo que eu for arrumando a parte da biblioteca também vou mostrando para vocês, também eu quero indicar livros novos e a gente vai fazendo isso ao longo dos vídeos, tá? Hoje eu vou mostrar um pouquinho da bagunça para vocês. Vamos lá. Que são todos os meus cadernos, alguns estão até com provas dentro, ó, trabalhos, tá? E aqui, se vocês derem uma olhadinha, olha, olha isso aqui. Olha só, isso aqui é uma um acompanhamento de da farmácia clínica que eu fiz, tá vendo? Uma pessoa tal e aqui ó, mais um sobre medicamento tal. E aí, aqui, gente, isso aqui ó, ó, é trabalho e apostila. De uns tempos pra cá, eu não é, imprimi mais apostilas. Eu levava o notebook, principalmente no oitavo e no nono período. Mas, antigamente, eu imprimia tudo. Porque eu vou falar a verdade para vocês: eu sou mais da, da época antiga. Até mesmo porque é da minha idade, né, gente? Eu não sou tão digital assim. Ó. Olha isso, gente. É muita coisa, cara. Muita coisa. E aí, aqui tem alguns estudos que eu fiz. Deixa eu tirar aqui pra mostrar para vocês. Olha isso. Isso aqui foi recente, tá? Não faz muito tempo, não. Se eu não me engano, foi sétimo período. Isso me ajudou pra caramba. Fazia esqueminha, sabe? Eu tinha um quadrinho aqui que eu que eu estudava nele, ó, minha tabela periódica. Aqui são os meus materiais do curso de farmácia. Aqui tem prova, tem trabalho, tem muita coisa aqui, gente, muita coisa mesmo, muito material mesmo, ó, ó. E dá para fazer uma biblioteca. E aqui, como eu mostrei para vocês, são os cadernos e a gente vai arrumar um pouquinho dessa bagunça pra, né, respirar um pouco, colocar tudo em ordem porque agora no décimo período a gente só vai ter estágio etc. Bom, gente, já comecei a arrumar aqui e já achei meu primeiro caderno do primeiro período de farmácia. Foi esse caderninho muito fofo da Julie que eu amo essa bonequinha. Ó, aqui tem um monte já de, de papel de prova, né? Vou poupar vocês de ver as notas, obviamente. Ó. Mas eu passei, tá, gente? Que isso fique claro. Aqui. E vamos ver aqui o que acontece por aqui. E aí, né, aqueles esqueminhas da vida, química da minha vida, né? O caderno de adesivo que a gente compra, mas nunca usa adesivo, mas tudo bem. Então, a primeira matéria aqui, ó. Era a introdução, opa! Introdução, deixa eu ver se dá pra vocês verem. Introdução do estudo da farmácia, que todas as faculdades, né? Todos os cursos têm. Introdução de estudo de direito, à farmácia, e assim vai, ó. Aprendi. Isso aqui foi no dia 4. Isso aqui foi no dia 4 de março de 2013, porém eu não comecei a estudar nesse dia. Isso aqui foi matéria que eu copiei porque vocês sabem que eu tive um probleminha lá no, na matrícula do ProUni e tal. Então eu tive que copiar, por isso que tá com essa letra muito bonita. Me lembro bem que eu peguei, né, ó, com a menina lá da sala tal. O dia que eu entrei no curso, acho que foi na semana após, desse, de semana 18 aqui de março, tá? Vocês vão ver aqui que já tem uma letra já meio estranha aqui, né? Ó, a letra aqui já vai mudando. Legal é quando você encontra relíquias, né? Tipo, bilhetinhos, anotações para você mesma ou para amigos. Uh, eu achei aqui vários bilhetinhos, só que eu não vou mostrar, né, gente? São confidenciais das minhas amigas. E. Achei muitas fichas. Ó, eu já fiz um vídeo falando sobre fichas. Eu acho que não ficou com uma qualidade tão legal. Por isso, pode ser que eu grave um outro vídeo explicando melhor. Mas, ó, prova viva aqui, ó, várias fichas, cara, muitas. E eu amo caneta colorida, sabe? Tenho várias, porque eu acho que super ajuda aí na, na dinâmica aí pra estudar e tal. Gente, tá uma barulheira, né? Tá complicado. Eu não posso ligar o um negócio aqui que começa a Barulho tudo quanto é lugar. E eu achei também, deixa eu mostrar aqui pra vocês, uma relíquia também, que é uma. Tabela periódica bem velhinha, mas muito boa. Olha, com várias... Com várias anotações que eu fiz. Essa tabela periódica, ó, aqui também tem bastante. Ela foi. É um presente que eu ganhei, né, na época de uma pessoa. Me serviu muito, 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 tá? Então eu guardo com carinho, né? Porque são. É... Parte de uma história. Vem cá, Nina, vem cá, vem cá, olha quem tá aqui, olha quem tá aqui, olha aqui, que linda! Ih, meu amor! Bom, gente, então vamos, então vamos continuar com a bagunça aqui, o que eu vou achando, vou mostrando para vocês, que hoje o dia, como diz minha avó, é pequeno, né? Pra essa bagunça. É muita coisa. Vamos lá. Bom, esse aqui é o meu pequeno acúmulo da faculdade, né? Ainda tem mais coisa lá embaixo desse ano, que é o meu caderno do nono período, é os meus certificados e tal. A gente vai tentar é, organizar tudo por, por ordem, assim, de ano, sabe? Pra ficar uma coisa digna, né, de se achar. E aqui estão as minhas agendas. Isso aqui é 2016, 2015, 2014, 2013, tudo da faculdade. Tadinho, né? E achei até uma bolsinha de lápis, acho um monte de coisa. Achei um fone novinho, né, e eu igual uma louca aí comprando, e um fone novinho. Mas enfim, uh, a gente vai tentar organizar, como eu falei, por ano, pra poder ficar uma coisa mais certinha. E quando a gente for separar tudinho pra botar, né, organizar, vai ficar mais fácil só pegar e colocar na, na estante sem muitos problemas, tá? Um detalhe muito importante para uma pessoa que compra caderno com adesivos é que ela vá fazer o uso desses adesivos, né? Isso é o certo, né? Não, se tratando de Renata, não. Porque olha só o tanto de adesivo que tem nos cadernos. Gente, que gracinha! Eu amo os me e não usei nada. Gente, como assim? Estou perplexa aqui agora por não ter usado quase nenhum adesivo. A pessoa realmente é louca e tô acabando de crer <laughs> que a pessoa não bate bem nas ideias. Ó, achei também uma relíquia. Franciele, ó, essa para é pra você, ó. Tá vendo? Ela fez a minha amiga, best forever friend da vida. Ela fez um resumo da matéria, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui, acho que é farmacognosia. Ela fez um resumo tadinho para mim, ó, porque na época eu não tava muito de bem com a matéria, de bem com a matéria, então ela fez esse resumo e mandou estudar, estuda tudo que você vai tirar 10 e realmente foi batata, né? Tá vendo? Ela sabe, amigos, de verdade são assim, gente. Ó, seis folhas de resumo que ela fez pra mim na mão, ó. Isso que é amizade. Arrume um amigo na faculdade que faça isso por você, que te ajude quando você está na pior, tá, Ó, Fran? Um beijo. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui nessa baguncinha básica, tá? É, tem muita coisa para arrumar, mas eu prometo mostrar para vocês nos próximos vídeos como vai ficar a organização, o cantinho assim de estudo, sabe? A biblioteca eu chamo biblioteca, mas é só uma estantezinha, tá, gente? Os meus livros. E depois eu faço o um vídeo da organização dos livros. Vou indicar uns livros maneiros aí para vocês, pra faculdade de farmácia, tá? Que eu gostei muito de ter adquirido. Então vou passar para vocês, né? E é isso, gente, tá? Essa, essa, isso aqui que vocês viram é resultado de quatro anos e meio de faculdade que eu guardei. Não jogo prova fora, não jogo trabalho. É, algumas pessoas gostam, outras não gostam tanto, né? Eu conheço muita gente na faculdade que joga fora material e tal. Isso aí é da personalidade de cada um mesmo. Eu curto guardar, sabe? Porque a gente é, consegue ver aquele momento, sabe? Eu sou uma pessoa que quando eu não estava bem na faculdade, em algum momento, a aula estava chata eu escrevia no caderno sabe é, então a gente vê essas lembranças assim a gente lembra exatamente daquele momento que a gente escreveu é muito legal eu, eu sinto uma nostalgia é, eu consigo também é, utilizar o material para estudo assim gente eu gosto muito sabe de guardar essa parte é, boa da minha vida da faculdade lembrar de tudo isso de ver as provas sabe de ver os exercícios, matérias, e é bem legal e ver, também o... e ver também a parte das minhas amigas, por exemplo, como eu mostrei aqui para vocês o que a Fran fez, olha gente, tem um amigo de novo que faça isso por você na faculdade. Isso aqui não foi só esse não, ela fez outros vários para me ajudar a estudar, porque se eu não me engano, acho que eu fiquei de final nessa matéria de farmacognosia um, não lembro. Foi a última que eu fiquei no quarto período. Depois disso eu não fiquei mais, graças a Deus. E eu lembro que ela fez isso aqui para me ajudar, botou as principais matérias e ela já tinha passado, então é bem legal. Então tenha um amigo na faculdade que te ajude da mesma forma que a Fran me ajudou. E é isso, eu vou ficando por aqui, mas prometo mostrar nos próximos vídeos para vocês toda a atualização dessa baguncinha, da, do meu, da minha estante, do meu cantinho de estudo de livros, que eu amo muito, e indicar uns livros novos aí para vocês. Beijo grande. Muito obrigada por assistir, até a próxima.